foi preso hoje o cabeça apontado como chefe de uma quadrilha que furta combustíveis há mais de 10 anos. Era nessa casa de alto padrão, em Duque de Caxias, na Baixada Fluminense, que morava Sidney dos Santos Teles, conhecido como Cabeça. Ele é apontado como chefe da organização criminosa especializada em furto de combustíveis direto dos dutos da Transpetro, subsidiária da Petrobras. O imóvel tem 2 andares, sala ampla, piscina e churrasqueira. Mas todo esse luxo não seria compatível, segundo a polícia, com a renda declarada de Sidney como motorista de uma empresa. Preso, Sidney foi encaminhado para a cidade da polícia, de onde seguiu para o sistema penitenciário do Rio. O inquérito aponta que a quadrilha leva o petróleo cru para depósitos clandestinos. Os receptadores investigados são de São Paulo e do Espírito Santo. Segundo as investigações, cada perfuração irregular como essa para furtar o combustível direto dos dutos da Transpetro, subsidiária da Petrobras, um prejuízo é calculado na casa dos R$ 2 milhões. A quadrilha é apontada como uma das mais antigas nessa modalidade de crime no Rio de Janeiro. São mais de 10 anos furtando combustível. A Polícia Civil ainda busca por outros integrantes da organização criminosa. Os investigadores tentam desarticular as quadrilhas especializadas no furto, principalmente pelo alto risco de vazamentos, incêndios e explosões. O objetivo é evitar tragédias como a que provocou a morte de Ana Cristina Pacheco Luciano, de 9 anos. Em abril de 2019, a menina teve 80% do corpo queimado após cair na bolsa de gasolina que vazou durante um furto em Duque de Caxias.